Ora boas, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Hoje vamos continuar com a série de Resident Evil. Ora, então. Da última vez ficámos aqui. Agora é explorar isto. Agora aqui deixa eu ver o mapa. Faltava este. Aqui uma passagem, porque isto, quem não estiver atento, não repara que ela ali está, não é? Ah, eu agora não tenho. Esta câmera aqui é uma porcaria. Deixa-me ver aqui. Acho que não lembro. Porcaria, assisto aqui a faca. Exato, ele aqui, acho que aqui não nos atende. Quando deitou o sangue, é que acho que ele está mesmo já. Não é morto, porque morto já ele está, né? Mas digamos que ele vá. Que ele. Tá, malandro. Apareceu por ali. As portas sempre as corredoras que a gente não sabe, nunca sabemos o que é que está do outro lado. Onde atuas, onde. Esta
Esta câmara que não dá com nada. Nosso amiguinho aqui ainda a dormir. E estava um outro lá atrás também a dormir ainda. A gente vê ali o candeeiro a abanar, pensamos logo que é um zombi. Um zombi. Ué. Opa, fogo para a câmera assim. Oh. É pena o nosso inventário ser tão pequeno. Mas não há para aqui nenhum corpo. É pena que eu tirei. Gás a brincar. Estou-me sempre a enganar, foda-se. Mas agora, era suposto. Acho que era suposto eu já dar para abrir a minha porta. Eu estou enganado. Ah, destranquei a porta agora. Correto. Não, não foi com nenhum. Não, foi nada de feito. Ui, que tal lindo. Ui! Oh, amigo. Agora não. Estou equipado? Estou. Aqui. Vamos lá ter com ele. Vamos. Não sei se morreu, mas. Com este. Ora, aquela porta está aberta de onde eu agora vim. Pessoal, eu não vou fazer vídeos muito longos porque atualmente a minha internet não permite depois enviar para o YouTube muito rápido. Demora um certo tempo quando são vídeos muito longos.
nem é renderizar, porque renderizar nem demora muito. Depende também do vídeo, mas não é. É mais por causa do tempo que demora a enviar para o YouTube. Aqui o diamante, mas pois é. Para apanhar o diamante tenho. Eu não sei se isto vai servir para alguma coisa, não é? Agora isto não vai dar. Pois. Onde é que eu tenho que ir agora? Aqui. Experimentar pelo. Este momento vai ser preciso, acho que eu. E agora eu não sei o que é que vou tirar daqui. Tá, viram agora? Gente, vem cá. Ui, que barulho foi aquele? Deste lado, se não me engano, há dois amigos nossos. Não vai ser nada fácil. Pois. Malta, esperem só um bocadinho. Sei que há aqui outro. Portanto, que se ouve, não é? E o problema é que eu só tenho nove balas, ou seja, não vai ser. Vou ter que lá cá, então. Ai. Uma velha crânio. Desfiz-lhe o crânio. Que é isso? Ah, mas isto é para shotgun, eu não tenho shotgun. Espera, diretor. Agora aqui, pois é. Lembram-se da setinha? Eu acho que a setinha
usar exatamente. Ora, é isto que eu canto aqui. Olha, oi. Mas aqui não se faz nada. Aquilo que ali está. E a moto só tem 5 munições, 5 balas. Estou bem tramado, me aparece aqui uma enchente deles. Eu nem sei o que fazer. O book, eu nem sei para que eu não vou. Nem vai dar para nada. Agora eu estou na parte de cima. A outra porta. O que está vermelho é o que ainda falta apanhar alguma coisa, ou seja, a mim, como eu ainda não apanhei o diamante, está vermelho, acho que é por causa disso. Mas eu também não sei o que fazer aqui. Andar sempre a ver o mapa. Aquelas duas portas estão trancadas. Vamos seguir por aqui. Está só vindo os coros. Mapa.
aqui do outro lado. Acho que o câmera não vem aqui. Ah, então isto é aquela coisa, pois. Pois, que eu tenho que pôr aqui uma chave. Não. Não, não é isso. Oi, não lembro. Porque senão sei que me acontece algo.